No vídeo de hoje nós vamos falar a respeito de uma igreja fantasma que deve mais de 400 milhões à Receita Federal. Igreja fantasma, não existe, mas deve. Como que as igrejas evangélicas, as principais igrejas evangélicas do Brasil, se livraram de pagar 1 milhão de impostos? Isso quer dizer, deixaram de pagar tributos como contribuições previdenciária e contribuições sociais sobre lucro, que inclusive deixou de ser cobrado das igrejas após uma mudança da lei 14.057. É sobre esse assunto que nós vamos falar, mas antes, verifica a sua inscrição aí, se você já é inscrito. Se você não é inscrito, se inscreve no canal, pegue o link desse vídeo, ajude a divulgar para quem você conhece. Deixe o seu joinha que é importante, seu comentário também é importante, ajuda muito o nosso trabalho aqui. E bora pro vídeo de hoje. A verdade é, meus amigos, que uma lei, pasmem vocês, aprovada durante a pandemia, livrou as igrejas da cobrança de até 1,2 bilhões em tributo. E a pergunta que eu faço: o brasileiro normal, o brasileiro que rala, teve algum benefício com relação à cobrança de impostos? Com certeza não. E eu me deparei com a notícia, que até inclusive está no portal do UOL Notícias, foi replicada pelo site Fuxico Gospel também. Diz assim: como que as igrejas se livraram de pagar 1 bilhão em imposto? E olha só quem está na figurinha aí da reportagem: o senhor R.R. Soares e o Valdemiro Santiago e o presidente da maligna Convenção das Assembleias de Deus do Estado de Santa Catarina e Sudoeste do Paraná. Com aquele sorriso, né? Quem já acompanha o nosso canal sabe do que estou falando. É o cavalinho. E a notícia diz assim, ó: uma lei aprovada pelo Congresso durante a pandemia livrou as igrejas de cobrança em até 1,2 bilhões, tá? É bilhões. Em tributos, os dados inéditos da Receita Federal foram obtidos pelo UOL via lei de acesso à informação. O articulador, agora pasme, o articulador do ajuste foi o deputado federal Davi Soares. Filho de quem? Do cidadão aí, né? Esse cidadão aí maravilhoso, homem de Deus. Filho do pastor R.R., líder da Igreja Internacional da Graça de Deus. A lei tem impacto retroativo e no médio prazo pode levar à anistia de dívidas antigas. E aí eu fico me perguntando, o brasileiro rala de segunda a segunda, na maioria das vezes, paga os seus impostos, se não pagar é multado, perde patrimônio, de contrapartida, os homens mais poderosos financeiramente, que ficaram poderosos através de ofertas, doações, deixam de pagar os seus compromissos, porém cobram dízimos e ofertas e enriquece às custas do povo e os seus patrimônios explodem, se tornam os homens mais poderosos financeiramente e aí vem e são perdoados. Não dá para entender esse nosso Brasil, cara. E essa dívida que já era acumulada dobrou durante o governo Jair Bolsonaro. E foi o Bolsonaro que, né, deu essa ajeitada de 15 anos de perdão, segundo o que eu fui informado. E como que eles deixaram chegar a esse montante de mais de 1 bilhão? Olha só, até vou ler para não cometer erros aqui de falar alguma coisa errada. Olha só, as dívidas das igrejas, que podem somar 1 bilhão, são resultado de multas, encargos, claro, aplicadas pela Receita Federal após fiscalizações mostrarem que algumas igrejas haviam feito pagamento a pastores e líderes sem recolher tributos devido. Agora deu para entender como é que eles, o capital pessoal desses pastores só engorda, né? Só crescem. Se você ver os vídeos que nós denunciamos aqui, você vai começar a entender muita coisa. Enriquecimento ilícito, isso se chama. Pagamentos a pastores e líderes sem recolher os impostos, os tributos devidos. O que foi considerado como manobra para
distribuir lucros, tecnicamente chamada de distribuição disfarçada de lucros, o que evitaria o pagamento do tributo. É a tal prebenda, né? Prebenda, ah, pagar uma prebendinha aqui, que daí a igreja é uma instituição sem fins lucrativos, mas a Receita estava de olho. Não há incidência de contribuição à Previdência sobre o pagamento de líderes religiosos se eles recebem um valor sempre igual, mas a Receita Federal identificou que algumas igrejas faziam a distribuição de dinheiro variável, que se assemelhavam a bonificações e participação nos lucros feito por empresas. No Brasil, as igrejas e centros religiosos de qualquer religião estão entre as instituições às quais a Constituição Federal garante imunidade para imposto. Mas isso não quer dizer que elas estão livres de qualquer tipo de tributo. Explica Tatiane Psitelli, professora de Direito Tributário da FGV São Paulo, Fundação Getúlio Vargas. E ela explica também que imunidade é diferente de isenção. Olha só, enquanto a imunidade é garantida pela Constituição e impede qualquer ente público de cobrar os impostos, as isenções são escolhas políticas quanto ao pagamento do tributo específicos e pode ser alterada de maneira mais fácil. Agora você pode ficar se perguntando, mas ai, o que, que as igrejas não pagam na real? Que tem muita gente que tem dúvida com relação a isso. As igrejas, instituições religiosas, e eu estou falando de igreja aqui, mas qualquer outra instituição religiosa, não pagam IPTU, que é o Imposto Predial Territorial Urbano, lote, construção, que os brasileiros, no geral, pagam. O que entra é limpo. Também as igrejas não pagam imposto sobre a arrecadação dos dízimos e das ofertas. Inclusive, até a Tatiane deixa bem claro isso aqui, né? Qualquer contribuição que a igreja recebe, seja dízimo, oferta, doações, ela não paga imposto. E um outro detalhe que passa batido quando você vê o seu pastor trocando de carro e você fica olhando, mas como? Ele não está pagando IPVA, meus amigos. Pastor não paga IPVA. Líder religioso que tem o carro ligado à igreja ou à instituição religiosa não paga IPVA. E aí, você paga imposto da casa que mora, do IPVA do carro que anda e ainda dá dízimo, dá oferta para o pastor não pagar, morar na casa da igreja, não pagam imposto, IPTU, e não pagam IPVA do carro e sempre estão andando bem, porque eles merecem, são homem de Deus, Ario. Vai nessa. Agora veja só, essa imunidade, né, nisso que eu citei, não isenta as igrejas sobre o imposto de renda dos indivíduos, a qual o próprio religioso precisa declarar. E adivinha o que eles fazem? Não declaram. E a dívida aumenta. E quem vai pagar no final é você, com seu dízimo e a sua oferta. O pastor ensina você a pagar o dízimo, ensina você a ser cristão para ir para o céu. Mas eles, esses que aparecem aqui, que eu já vou ler a lista para você saber quais igrejas são, eles não dão exemplo, não pagam, ou melhor, não honram os seus compromissos de cidadão básico brasileiro. E olha só, até na matéria da Tatiane aqui, da doutora Tatiane, diz assim, ó: o imposto precisa ser declarado pelo próprio religioso, que eles não fazem. Qualquer sacerdote ou pastor, líder religioso, que recebe um pagamento mensal maior de que R$ 1.903,89, que a gente sabe que esse valor é muito maior, né? Qual pastor que ganha milão por mês aí, ou R$ 2.000.000 por mês? Desses que a gente está mostrando aqui. É sacanagem, ó. Qualquer sacerdote, líder, pastor, que recebe um pagamento mensal maior do que R$ 1.903,98 deve fazer declaração anual de imposto de renda e pagar ele mesmo o imposto devido. E eles não honram. Não há um cálculo físico de quanta arrecadação o Estado perde com a imunidade das igrejas para imposto, mas é um valor que deve ter crescido nas últimas décadas. Está passando da casa de 1 bilhão já.
Tá, mas quem é que está nessa lista? Olha só a lista aqui, ó. A lista atualizada. A entidade religiosa com maiores dívidas escrita durante o governo Bolsonaro. Instituto Geral Evangélico. Esse Instituto Geral Evangélico aqui está devendo 555 milhões. E olha que maravilha. É uma igreja fantasma. Ninguém sabe o que aconteceu com a igreja. Simplesmente a igreja desapareceu. Mas deve. E olha só, não encontraram a igreja, cara. Só tem um poste com a placa escrita lá, Jesus Cristo. Não tem sinal de templo nenhum levantado ou que foi construído no endereço indicado. Na Avenida Roque Celestino, número 250, em Cotia. Só tem uma faixa num poste que diz Jesus Cristo. A dívida tá com Jesus, cara. Que palhaçada, velho. Tipo assim, agora é com Cristo. Ele que se vira pra pagar a dívida. Era para ser aí o local da igreja, mas não existe igreja. Só essa placa aí, Jesus Cristo. Da dívida só tem o rastro. 3 dos envolvidos morreram. O CNPJ foi cancelado. O crime prescreveu e ninguém foi condenado. Segundo o Ministério Público Federal, os controladores repassavam recursos para empresas envolvidas com tráfico de droga, entre outras atividades ilícitas. E é a que mais deve. Cara, comente aí embaixo, porque eu fico aqui até sem palavras para comentar isso aqui. Seguindo a segunda maior, esse Instituto Geral Evangélico, então, escafedeu, é fantasma. Faziam lavagem de dinheiro. E a pergunta que eu faço, será que as demais também usam esse esquema aí para alguma coisa? Comente aí embaixo o que você acha, por favor. Em segundo lugar, vem a Igreja Mundial do Poder de Deus, com a dívida de 136 milhões. Em terceiro lugar, vem a Associação da Igreja Metodista, com 55 milhões. E em quarto lugar está a Assembleia de Deus do Estado de Santa Catarina e Sudoeste do Paraná, chamada como Maligna Convenção e conhecida como CIADESCP, que deve 48 milhões à União. É brincadeira, meus amigos. Depois vem o Centro Islã do Brasil, para vocês verem que não é só igrejas, tem a mesquita aí, né? Centro Islã do Brasil, que deve 35 milhões... Depois vem a Igreja Internacional da Graça de Deus, que o filho do presidente, do responsável dessa igreja, que é um deputado, que fez o pontapé inicial para que o Bolsonaro, né, a União, viesse perdoar por mais 15 anos. E aí depois vem Igreja Evangélica Assembleia de Deus em São Paulo. É a Assembleia de Deus de São Paulo, Assembleia de Deus Belém. Deve 15 milhões, que está atrelada à CGADB. Depois vem a Igreja Evangélica Assembleia de Deus Ministério Madureira, em Carapicuíba. Deve 15 milhões também. Esses três aqui parece que combinaram, né? O Mosteiro São Bento da Bahia, né, que é católico, deve 15 milhões. Associação das Famílias para a Unificação e Paz Mundial deve 14 milhões. Uma dívida, ao exemplo delas aqui, entra para a lista da União quando o responsável pelo débito não paga o valor espontaneamente. Mas são espontâneos para pedir dízimo e oferta. Agora, pagar, cumprir com suas responsabilidades, eles não são espontâneos, né? Mas a dívida entra por isso. E aí entra para um processo de execução fiscal, e enquanto não é paga, essa dívida vai sendo atualizada, e dia após dia vai se atualizando, com a esperança de serem perdoados. Esse é o nosso Brasil, o Brasil que as igrejas, templos religiosos, não importa, né, qual fé professam, gozam dessa imunidade tributária, uma garantia constitucional para proteger a liberdade religiosa e o mínimo do que eles estão sujeitos a se comprometer com seus tributos, que, como vocês viram, seria recolher aquilo que recebe acima de 1.900, que a gente sabe que tem pastores que ganham 30, 20, 15, 50, 80, 70, 100 mil por mês, eles não pagam o básico.
E eu vou ler um negócio aqui para vocês entender como é que funciona o esquema milionário deles. A Receita descobriu que as igrejas estavam usando a remuneração do pastor, que seria essa prebenda, o salário deles, né? Que é isenta de tributo, para distribuir participação nos lucros ou pagar remunerações variáveis. A Receita descobriu que as igrejas estavam usando a remuneração do pastor, que é isenta de tributo, para distribuir participação nos lucros ou pagar remuneração variável. Isso aqui é o esquema deles, esquema milionário. Concedendo os maiores valores a quem tem os maiores rebanhos de fiéis. A fiscalização aplicou multas milionárias, abrindo a discórdia entre o fisco e as igrejas. Embora tenha imunidade do pagamento de imposto, o benefício não afasta a cobrança de contribuições. Na avaliação de fontes ouvidas sobre a condição de anonimato, as igrejas também infringem a lei ao distribuir parte dos seus lucros obtidos com os dízimos dos fiéis, mesmo que de forma disfarçada por meio de contratos de prestação de serviço. Eles tentam maquiar. Eu sei como funciona isso. O Código Tributário Nacional condiciona a imunidade tributária à não distribuição de qualquer parcela do seu patrimônio, das suas rendas, a qualquer título. A Receita identificou uma série de mecanismos para burlar as regras e remunerar seus dirigentes com pagamento em empresas e escritório de advocacia, o que gerou uma leva de autuações. E aí eles foram tentar fazer toda essa maracutaia para ser perdoado e aparentemente conseguiram, mas a dívida está dobrando. E aí, meus amigos, o que que vocês acham disso? É maracutaias e mais maracutaias com dinheiro do povo. Por que é dízimo e oferta? São instituições sem fins lucrativos. E por que que o líder está tendo lucros? Mansões, carrões, viagens de luxo, restaurantes de luxo, viagens cara, luxo para tudo quanto é lado. Enquanto você rala, trabalha acreditando nesse tipo de pessoas que se dizem líderes, homens de Deus, que não se comprometem em dar um exemplo, sonegando e causando um escândalo. Ah, mas isso aí, essa dívida aí está há muito tempo, Zair. É, mas é porque vocês estão dentro de uma bolha que espiritualizam tudo. Mas se você for olhar e analisar o que eles fazem, como que chegou a esse montante de dívida com o governo, você vai ver que são pessoas de mau caráter, pessoas que sonegam, que deixam de cumprir os seus compromissos básicos com o governo, mas estão em cima dos púlpitos, arrotando santidade, te ensinando a ser correto. Cara, não tem explicação, isso é a maior hipocrisia já vista, no meu ponto de vista. Como que um pastor que não se compromete a ser fiel com aquilo que é lei vai ter condição moral de subir em cima de um púlpito e cobrar de você moralidade, meu amigo? Coloque o cérebro funcionar. Eu vou parar por aqui, se você concorda comigo, deixe nos comentários. Comente aí embaixo o que você acha disso aí. Para mim é uma verdadeira palhaçada, incoerência, hipocrisia, que infelizmente o povo engole e acaba não entendendo. Ah, mas a igreja, o governo não cobra imposto. Cobra. Acima de R$ 1.900, o pastor é obrigado a declarar aquilo que ganha. E eles não declaram nem isso, porque ganham muito dinheiro. O salário é enorme, e se eles declararem, você vai ficar sabendo quanto ele ganha. Essa é a tática. Comente aí embaixo, se você não me segue lá no Instagram, também no Facebook, me siga por lá também. Esse é o canal Fala Zai, estamos juntos por um Brasil e um mundo melhor.